todos vocês já está acompanhando, curtindo e compartilhando o nosso programa Conexão, programa da Prefeitura Municipal de Tapes em parceria com a Lagoa TV. E hoje, aqui no programa Conexão, nós estamos aqui na Igreja Nossa Senhora do Carmo, porque nós vamos relembrar e mostrar os melhores momentos de um bonito projeto lírico chamado Canto pelos Rincões, no qual começou a apresentação aqui mesmo por Tapes. Dois grandes músicos, Andiara Mumbaque e o André Carrara, que estiveram aqui na cidade de Tapes na última sexta-feira e protagonizaram uma grande apresentação encantando a todos os tapeis. Então, a gente vai acompanhar os melhores momentos justamente para estimular esse tipo de evento e esse tipo de música que teve aqui na cidade de Tapes de forma totalmente aberta, integrativa e também gratuita aqui dentro da Igreja Nossa Senhora do Carmo. O projeto Canto pelos Rincões começou aqui em Tapes, mas vai girar por outras cidades, não somente da Costa Doce, mas também como outras cidades aqui da região centro-sul do estado, mas começou aqui por Tapes e é isso que a gente vai acompanhar a partir de agora no programa Conexão.